Então, gente, é isso, tá? Quem estiver aqui na escola, sobe pro laboratório 3, tá? Acho que o coordenador, o Vitor, ele vai estar dando. Aquele laboratório que a gente ficava. Tá? Então, o Vitor, que é o coordenador, vai estar dando uma mão pra vocês, tá? E é isso, ok? Só esses recadinhos aí que eu queria passar, ok? Deixa eu entrar aqui na turma de vocês. Nome completo no chat. Que nasceu do Bom, I don't know. Enfim. Vamos lá, deixa eu fazer a chamadinha de vocês. Professora, eu vou Diga. parar. E Mas vamos ela lá. não tá Gente, nadando, não. espero que todos tenham a pochilinha de info. Alguém da sala fala pra prof? Professora, olha o chat, olha. Professora disse. Tá como se a gente fosse bater em novos professores. Não, não é. Eu sei que vocês são os amorzinhos. Eu sei que vocês são os amorzinhos. A Pri, ela só elogiou vocês. Ah, tá. O negócio da mala direta da aba do Google, como é o nome? As perguntas que eu fiz. Ah, tá. Se chama a guia correspondência. Tá bom? É a guia correspondência. Tá bom? Vamos lá. Cadê o senhor Alencar? O meu Word já tem? Ótimo. O Alencar não tá. Cadê? A Ana está. O Anderson também. A Bárbara tá aqui. O Bruno. Cadê o Bruno? Bruno não tá. Clownir tá aqui. Denzel. Cadê o Denzel? Alguém tá com o nome Dora? É você? Quem que é que tá com o nome Dora? Porque eu não entendi muita coisa, não. Ah, tá, ok. Dora Marombeira. Não é a Marombeira. A Isadora, ok. A Isadora é a Dora, kkk. Oi? Você já pegou olhando pra minha cara? O quê? Não sei, porque você pode ter feito uma piada, só isso. Cadê o Eduardo? Eduardo tá aqui? Você gosta de fazer piadinha. Emily. Cadê a M? M está aqui. M e a Nath estão aqui. Gabriel tá do meu lado. Guilherme tá aqui. Isadora tá aqui. Isaac tá aqui. João tá aqui. O outro João. Cadê o outro João? Trindade. Ah, os dois Joãos estão aqui. Júlia. Cadê a Júlia? Júlia tá aqui. Kaique e Cauã estão aqui. Cadê o Kainan? Kainan não está. Karine também não. Lohane. Ah, o Alencar tá entrando. Cadê? Lohane não tá. Luan tá aqui. Marcos tá aqui, Maria tá aqui, Mariane foi no casamento. No casamento. A mãe dela que casou. Olá, senhora Alencar. Bom dia. Os dois Mateus. Deixa eu só confirmar se tá os dois Mateus aqui. Tá, os dois Mateus. A dupla sertaneja. Mirelle tá aqui, Nath tá aqui, Natan também, Paloma também. Cadê a Renata? Renata não. Thaís está aqui. E a Vitória também não está. Beleza. Então tá faltando só o Bruno, Denzel, Kainan, Karine, Lohane, Renata e Vitória. Será? Ah, pensei que eu estava perdido. Vamos lá. Vamos lá, povo. Vamos, que hora é essa? Vamos nessa, só vou passar aqui pra quem. Ai, minha perninha! Nossa senhora! Deixa eu sentar aqui. Nossa, minha perna travou. Nossa, esse joguinho do Google tá loucura, loucura. Nossa, loucura, loucura. Só as loucuras, mano. Meu pai Vamos jogava lá. isso daqui, professor. Ah, Não é tão ruim assim, verdade. não. Não é tão ruim assim, não. Não é velho também. Isso aí você tá me Imagina. insultando também, né? Você tá insultando todas as pessoas. Vamos lá, gente.
Fiz a chamadita, tá? É, eu só vou pegar o livro de vocês, porque a atividade de vocês hoje vai ser no livro. Como é que eu vi isso? Eu não achei as aulas gravadas. As aulas gravadas, elas sempre ficam num link que eu mando. Exemplo, eu mandei esse link lá na turma de vocês. Quando eu terminar a aula, o link vai, né, o link vai se transformar na aula. Se por acaso você não achar, é porque ou a live foi derrubada por causa da música, tá? Ou porque aconteceu alguma outra coisa. Eu já fui banida do YouTube por acharem que eu era uma criança, então... É, mas é verdade! É verdade, eu tava fazendo minha aula, aí eu terminei minha aula, aí o coordenador chegou e falou assim, Amanda, o canal que você usa pra live foi derrubado, o que que você fez? Você botou música? Eu não fiz nada. Aí quando foi ver, quando ele foi ver o motivo, é porque o YouTube não reconheceu minha cara como se fosse um adulto. E você só pode fazer live no YouTube com, se você é uma criança, com os pais. Então ele pegou e me baniu. Aí baniu o canal, aí virou meme. Amandinha cara de bebê. Eu não tenho esse livro, eu tenho outra só. Era antes da máscara? Não, eu tava com a máscara. Deve ser por isso. Mas também a máscara que você usa? É. Ô, louco, minha máscara é mó de gente grande aqui, ó. As florzinhas. Gente, quem não tem o livro, eu mando a foto do que vocês vão fazer lá no grupo da turma e eu deixo também lá no Google Sala de Aula, tá? Eu só vou pegar o livrinho, rapidão. Pega lá pra mim. Nossa, dá pra me ver. Só que vai ter que devolver, não. Você já tem, né? Quando você pega na escola. Só pegar, você vai pegar. Tá. Eu vou ir aqui na noite, já vou pegar no pé. Vai, me passa a bomba, passa a bomba. Não, não. Deve ser bandido por causa do tipo. Alunos tentam explodir a escola e não conseguem. O quê? Bom dia. Que o sol já deixou muito pra sentir. E não olha pra teta. Não tá estourado dessa vez que minha teta falou, né? Alô, voltei. Aula da cadeira. Não, só fui pegar aqui, ó. Professora, dança das cadeiras. Vejam se vocês têm esse livrinho aqui, porque a atividade vai ser nesse livrinho aqui. Esse aqui, ó. Esse mesmo. Tá? Vejam pela... Eu tenho, boa. Tá? Vejam se vocês têm esse livrinho. Quem não tem, eu vou mandar uma foto da atividade. Tá bom? Fique em paz que eu mando a foto, tá bom? Vamos lá. Senhor Gabriel, saia. Pronto. Oi, meu bem. Não, esse daqui, ó. Professora. Oi, Mari. Diga. Estou olhando o áudio. Tem uma aula aqui que a aula é transmitida. Eu não sei qual é a aula. Há 2 dias atrás. Tem 2 horas e 54 minutos. Ah, deve ser porque eu coloquei duas. Que eu dei 2 aulas na mesma live. Acontece. Ah. Tá bom? Tem aula que é 7 horas. Tem live que é 7 horas. Porque são as 7 horas que eu passo só dando aula aqui na escola. De sábado. Tá? Sem parar. Ok? É. 7 horas sem parar? É. Eu tenho 4 aulas de manhã. No sábado eu tenho 4 turmas de manhã, mais 4 de tarde. Tenho 8. Tenho 8. Tá? Aí fica 7 horas, por quê? 4 horas eu tô dando as aulas, aí eu deixo a live já aberta e eu continuo o resto. Entendeu? Beleza? Ganha dinheiro. Todo mundo sempre fala isso, professora. Você ganha dinheiro pra isso? É, ganho, é, né? Ganho. Né? Tô dando aula pra vocês aqui, gente. Ganho dinheiro pra dar aula. Trabalho com muita. Ah, no YouTube, no YouTube. Não, no YouTube não. No YouTube. Ô, Pro, como é que eu vou saber que é minha aula? Não, professora, como todo mundo. Oi? Oi, Mari. Como que eu vou achar minha aula aqui? É da mala direta? Calma, que eu tenho uma live. Eu tenho uma live da semana passada. Calma. Que eu sempre mando pra Júlia. Calma, tá? Vamos lá. Deixa eu só colocar aqui. Pronto. Deixa eu só colocar aqui. E depois eu mostro pra vocês, tá? Esse pin aqui. É pra pinar a pessoa, pra deixar ela fixa. Vamos lá. Gente, a aula de hoje vai ser eu mostrando pra vocês as principais ferramentas do Word, tá? E no final vocês vão ter que fazer o seguinte, tá? Lá no livrinho, lá na página 63, tem esse arquivo que se chama ofício, tá? Tem essa
esse modelo do ofício que vocês vão estar fazendo, tá? Do mesmo jeito, tá? Ó, aqui, né? 63. 63. Aí eu vou explicar na aula, tá bom? Então, prestem atenção, tá? Não, você vai ter que pegar aqui, meu bem, se você não tem. Não, esse daí é de empreendedorismo, é do secretariado. Tá? Eu vou explicar. Calma que eu vou explicar. Tá? Vou explicar. Calma. Tá? Vamos lá. Gente, eu vou abrir o Word. Saiam de todas as abas que vocês podem estar. Tá? E prestem atenção. Ok? Show? Por que você tá no YouTube? Ah, tá. Ok. Vamos lá, eu vou estar mostrando para vocês como que funciona várias ferramentas do Word, tá? E no final vocês vão montar. Professora, eu quero falar sobre a mala direta. Eu não consegui achar a aula da mala direta, né? Eu quero fazer a mala direta, mas eu não consigo. Eu tô fazendo pelo celular, tô fazendo pelo Word online. E não se esqueçam, gente, eu falei desde a semana passada, acho que eu falei umas 13 vezes, que quem for fazer pelo celular ou quem for fazer pelo Word online vai precisar fazer um por um, tá? Não é esse, Mari, não é esse, é o vermelho desse, esse daqui, ó, esse daí é o azul, é o vermelho, tá? Não tem problema, venham aqui na escola, quem já tá aqui já vai pegar aqui mesmo, e aí durante a semana vocês vêm pegando, calma, que eu vou mandar a foto do modelo, tudo bonitinho, pra vocês, tá? Eu vou tirar a foto aqui na frente de vocês e mandar já no grupo, tá bom? Show? Vamos lá. Gente, estamos aqui de novo, né? Só complementando aqui, tá? Quem for fazer a mala direta no celular ou no Word online, vai precisar fazer um por um, tá? Quem aqui está com o Word tudo bonitinho, só está tendo dificuldade para fazer, eu vou pegar, tacar a aula da semana passada lá no grupo da turma, tá? Que eu tenho. E aí vocês podem assistir por lá, tá bom? Show? Aí se tiver uma, duas horas de aula, não tem problema, é de boa, tá? Eu tenho por causa que eu sempre mando pra Ju, pra Júlia, tá? Então, é isso. Gente, se vocês quiserem, eu começo a ter a mania de mandar as aulas gravadas para vocês só para quem assistiu. Para quem não assiste as aulas por X motivos, faltou por X motivos, né? Precisa ter uma justificativa, né? Exemplo dos meninos aqui, Natan e Luan, que eu já sei, tá? Para fazer uma reposição, tá? Ô, Pro, eu quero, eu sempre esqueço as coisas que você postar. Tá, beleza, tá? Pode, claro que pode. Esqueci de pegar minha garrafinha. Na caída da chamada eu pego minha garrafinha. Vamos lá. Gente, vamos lá. Primeira coisa que eu quero mostrar aqui pra vocês, tá? Voltamos aqui pro nosso querido Word. Vocês já manjam de mexer na fonte, já manjam de mexer no parágrafo. E aí eu só quero apresentar pra vocês a parte dos estilos. Lá na BNT, gente, quando eu fui fazer a BNT com vocês, eu mostrei como a gente faz um sumário, correto? Que tem o título, título 1, título 2, subtítulo, etc. E a gente consegue colocar ele nos sumários, né? E fazer um sumário automático, tá? No título 1, ele vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Vocês estão vendo que ele ficou uma setinha aqui, ó, do clickbait do YouTube, pra baixo? Então, ele vai transformar... Ele vai transformar qualquer coisa, aí você tem que ver se você colocou no título certo, tá? Bem bonitinho, tá? Se não ficou, teve alguma coisa que deu errado, tá? É o título 1? Isso. Então, tá? Deu errado? Então depois a gente vê. Se você não apagou isso daqui sem querer, ó, você apaga sem querer. Hã? Não, só acompanha junto comigo. Pode acompanhar junto comigo, não tem problema. Pode ir testando. Título, título, exatamente, tá? Esse título, gente, ele vai melhorar, ele vai transformar qualquer coisa que está dentro dele, dentro de um bloquinho. É como se fosse vários bloquinhos, tá? Cada coisa que a gente for escrever, que estiver aqui dentro, ó, exemplo, a... E aqui embaixo a gente escrever, sei lá, um socorro,
Quando a gente for fechar aqui, ele vai ficar só com o título A. E quando eu abrir aqui, ele vai aparecer o socorro. Por quê? Ele virou um bloquinho de carnaval só do A. Porque é um título. Tá? Show? Isso, subtítulo do subtítulo. E por assim vai. Tá certinho, João. É isso mesmo. Tá? Então, gente, vocês já manjam em mexer nisso daqui, tá? A única coisa que eu vou mostrar pra vocês é uma coisinha da hora que tem no Word, que é pra você substituir palavras, tá? Exemplo, você escreveu uma palavra errada, você vai escrever paralelepípedo, você escreveu paralele, né? E você quer mudar todas as palavras que você escreveu de paralelepípedo. Nossa, trava línguas quase. Professor, eu vou escrever paralelepípedo, saiu paralelepípedo. Paralele, aqui, ó. A gente vai vir aqui, ó, em substituir, tá? E a gente vai localizar a palavra, ó. É rapidinho, ó. Substituir, vai localizar a palavra. Paralelele. E a gente vai substituir por paralelepípedo. Tá? Substituir tudo, ou seja, todas as palavras que estiverem erradas, todas elas vão ser substituídas por paralelepípedo. Ou a gente pode substituir uma só. Vamos substituir tudo, ó, e pronto. Ó, substituiu. Tá? Isso é bom pra quê? Aquela palavra que você erra, né? Isso. Escreve a palavra errada, você descobre que o nome da palavra não era daquele jeito, você usou ela umas 300 vezes. Em vez de você ficar trocando uma por uma, vai substituir, coloca o nome da palavra e aí você substitui o nome da palavra por aquela outra que você quiser. Tá? Bem mais fácil. Substituir. Vai em substituir. Foi? Oi? Onde que é no Word? Página inicial. Na página inicial. Não achei utilidade para substituir. Porque escrevo bem certinho. Ah, tudo bem, não tem problema. Isso daqui é só para caso você errar uma palavra e você escrever um texto muito grande e não sabe onde está mais a palavra. Tá, você vem substituir. Aí você escreve aqui. Ah, professora, não sei onde está. Eu escrevi tanta coisa que eu não achei a palavra que eu escrevi errado. Escreve o nome dela aqui em localizar e aí substituir pela outra. Fica bem mais fácil. Tá? Eu sou muito assim. Tá? Então, sai, menino. Presta atenção na aula. Tá? Vamos lá. Gente, próxima coisa que eu quero mostrar pra vocês. Tá? Gente, tem como vocês fazerem tabelas no Word, tá? E é bem de boa fazer uma tabela no Word, tá? Não, aqui, ó, inserir uma tabela, ó. Tá? A gente consegue inserir tabelas, mas a gente não consegue fazer contas. É por isso que o professor não consegue fazer. Ô, mas o que é tabela? Oi? O que é tabela? A tabela é isso aqui, ó. Você consegue escrever. Aí, ó. Ô, professora, tá pronta aqui. Ah! Ah, tá. Boa. Aqui, ó. Eu preciso pôr aqui no meio o negocinho. Só que eu não sei o que é no rosto. Depois eu explico, tá? Foca aqui, ó. Foca no foco. Ó. Exemplo, eu coloquei o nome do Gabriel. Tá? Aí no próximo, quero, sei lá, fazer sobre os jogadores aqui, ó. Jogadores. Jofagores, não. Jogados. Pronto, vai ficar jogados, tá? Aí tá o Gabriel. Aí tá a Mari. Aí tá o Isaac do Vine. Aí tá, quem mais? Natan e o Luan, que são a mesma pessoa, né? Natan e Luan. E é isso, tá? A gente colocou aqui, fez uma tabela. Tem como a gente aumentar essa tabela, tá? Tem como a gente deixar ela bonitinha, tá? E aqui, ó. Tem, ó. No Word Online tem tabela também, tá, gente? Vocês conseguem colocar, tá? Como é que apaga? Vem aqui, ó, na tabelinha aqui, no finalzinho. E você pode excluir, ó. Aqui, ó. Vem aqui. Ah, eu posso salvar o negócio. Excluir tabela. Isso. Tá? Excluir, ó. Excluir células ou dividir células. Você pode substituir, ó. Excluir ali inteira. Células são esses quadradinhos, ó. Tá? Os quadradinhos são as células. Célula é outra coisa. Ah, vai falar negócio de biologia. Não.
Já é o que faltava. Ah, não, era porque a célula é o cateto da hipotenusa do núcleo, do negócio lá de biologia. É, então, né? Tem como a gente trocar a cor também, ó, se a gente quiser. Vai em tabela de design no guia. Na guia, tabela de design, se você colocou a tabela. E aí você vai em estilos de tabela e aí você vai trocar, ó. Trocou por cinza, troca por verde, troca por azul, né? Tem como trocar do jeito que vocês quiserem, tá? É bem aquelas tabelas que a professora entrega na sua mão. É isso mesmo, aquelas tabelas de geografia. É, parece chamada. Nossa, parece, né? É, medo. Parece. Não é. Não é parecido. Sério? O sistema parece? Não, não é assim não. Pior que não é. Não é na folhinha. Essa folhinha que você escreve. Ah, eu sei qual folhinha vocês estão falando. Essa folhinha aqui, né? Essa folhinha aqui. Eu perdi alguma coisa? No Word. Ela é feita no Excel. Nossa, pro menino orou. Oi? Pera aí, gente. Não escutei a Mari. Oi, Mari. Não escutei isso. Ô, pro, é que eu fui ver aqui que minha cachorra tá chorando. Daí eu perdi alguma coisa importante? Não, só explicando aqui pro pessoal. Ó, pra vocês inserirem uma imagem que está salva, tá? Isso aqui, ó. Tabelinha. Ah, pode ser. Eu acho que essa professora pode fazer no Word. Você põe no funcionário, faz assim. Não tem camisinha preta? Aham. No Word? Aham. Faz assim. Ah, fácil. Então, de fazer. No nome, é que assim, eu acho mais prático fazer no Excel. Eu acho mais prático fazer no Excel, porque no Excel já tem as linhas invisíveis. Mas tem como fazer pelo Word também. Pelo Word também tem, mas 10 minutos pro Ney, é, gente. 10 minutos. Tem como a gente adicionar gráfico? Sim, gente. Tem como a gente colocar gráfico no Word. É uma loucura, mas tem como. Sabe aqueles gráficos que o seu professor de geografia bota? Esses negocinhos aqui, ó. Aí ele bota aqui, ó. Taca aqui. Aí, ó, vocês estão vendo? Abriu uma guiazinha aqui, ó. Esse daqui é o Excel? Esse daqui é o Excel. A gente vai conseguir manipular por aqui, ó. Tá? Isso daí não foi o que você fez? O quê? Ah, não. Não, isso daqui. Isso daqui é automático. Isso daqui é automático. Tá? Que nota é essa, professora? Não, não é nota, calma. Não é nota nenhuma. Não é nota nenhuma, tá? Não é nota nenhuma, calma. Professora, eu não vou passar isso aí, professora. Calma. Então, gente, ó, na guia inserir, a gente vai conseguir inserir várias coisas. Tem como a gente inserir até print, ó. Olha eu aqui, ó, no OBS. Inserir print, tá? Tem como inserir print também, tá? Ah, dá o Guilherme aqui atrás. Tá? Então, ó, outra coisa que tem como fazer também, tá? É a gente adicionar alguns ícones, tá bom? Se a gente quiser, ó, tá vendo, ó, desenho? Ó, tem como a gente adicionar ícone, tá? Aqui, ó, ícones. Ícones e foi, ó. Tá? Aí tem como vocês colocarem aqui, ó, adicionar. Aqui, ó. Isso é útil demais. Aí coloca, tá? Ó, tem como trocar de cor. Ó, bonitinho, tem como pintar, tá? Ah, gente, vocês estão vendo as cores? Aonde estão as cores? Né? Parece, tem né? Tem como pintar. Tem como vocês colocarem vídeos online também no Word, tá? É isso, você coloca o URL. Ah, vou colocar. É tipo www.com.br. É que fica aqui em cima. Pera aí, deixa eu escutar o Guilherme, porque ele tá me chamando. Você sabia que você tem mais probabilidade de morrer e não ter Caraca, meu não, Deus do céu. Meu Deus do céu. Ó, deixa eu pegar aqui. A professora tem o quê? Nossa senhora. Não, ele falou um negócio mal folhatório. Enfim. Muito folhatório. Ó, vou pegar o vídeo do Lo-Fi aqui, ó. Copiar endereço do link. Taca aqui, ó. Colar. E aí bota aqui, ó. Pronto, ó. Fica com a imagenzinha do menino do Lo-Fi aqui, ó. E aí tem como abrir. Oi? É que agora é que eu vi de um menino aqui. Uau! Então é assim que os professores fazem aquele negócio do formulário? Com vídeo. Muito mais fácil, né? Até pra você botar por lá. Que legal, bastante útil pra minha vida. Ah, então, né, meu querido? Tô mostrando aqui porque é importante também, tá?
Na BNT, se fosse muito mais fácil de eu chegar e falar pra vocês, então, gente, ao invés de vocês colocarem os links, botem os vídeos que vocês viram. Aí vocês iam ter que colocar os vídeos em si. E mandar pra mim por Word. Oi. Hã? Como você apaga? É só vocês selecionar ela e excluir ela. Tá? Meu Deus. Outra coisa, pessoal. Outra coisa, tá? Nota de rodapé. Isso daqui foi uma coisa que a gente não viu no ABNT. Tá? São notas que a gente coloca exemplo. Você usou uma palavra difícil. Exemplo, você usou outro assim. Aqui é uma nota de nota de rodapé, que aí você vai explicar. Outro sim. Aí tá aqui a explicação dele do que é outro sim. Você vai explicar o que é. Tá? Não, vocês que procurem. Vocês que procurem. Vocês que lutem. Aí ele vai ficar salvo aqui embaixo como uma nota de rodapé. Tá? Aí, professora, pra que isso é útil na minha vida? Né? Não é nada útil na minha vida. Nessa parte aqui de rodapé, gente, inserir. Gente, o Word não é só pra vocês ficarem fazendo um trabalho de escola. Tem como vocês fazerem outras coisas no Word também. Tá? Pior que não tem como jogar, mas tem como vocês fazerem outras coisas. Edição de imagem, convite que vocês estavam fazendo, tá? Tem como vocês colocarem algum vídeo de anúncio também no Word, tá? Então o Word não é só você escrever. Eu tô mostrando essas coisas pra vocês saírem dessa caixinha que a maioria dos professores colocam falando que o Word é só isso. Meu Deus, ele entrou no simulador da Intel. Sai, ô! Sai, menino! Eu não sei se é o Natan ou se é o Luan. Alt F4. Alt F4. Alt F4. Alt F4. Segura na tecla Alt e aperta F4. Como é que entrou aí? É no simulador da escola. Parem-me, gente. Foquem no Word. Tá? Parou. Parou. Por que sempre tá? Que entra no Internet Explorer e pega vídeo? Não pega vídeo. Tá? Vamos lá. Não pega. Gente. Não vídeo. Vamos lá. Número da página, tá? Isso daí foi a parte que a gente não viu na parte de ABNT. Tem alguns professores que pedem pra você fazer a numeração da página, tá? Então... você vem em número da página, inseriu o número da página, tá? Geralmente, as numerações ou ficam na parte esquerda ou ficam na parte direita. Raramente ela fica centralizada, tá? Mas acontece, ok? Show? Ó, numeração aqui em cima. E aí tem como vocês fazerem na própria BNT que vocês viram, tá? Ok? Pro. Oi. Como que fez isso daí? Tá, eu vou contar pra todo planeta Terra que eu tô fazendo. Vamos falar que eu tô fazendo um livro entre 1 bilhão de aspas, porque ainda não tá pronto. Mas, tem como eu fazer um livro no Word? Fazer um quê? Um livro. O livro que eu tô fazendo tem como fazer no Word? A maioria dos livros são feitos no Word, gente. Não sabia. Tá? São feitos no Word, tá? Então, sim, ok? Texto, caixa de texto, gente. Coisas que vocês podem colocar, tá? Como marca página, título da barra, tá? Coisas que a gente coloca na BNT também, tá? Então, ó, só algumas curiosidades que vocês viram, tá? Sobre a parte do Word, que é importante vocês saberem, tá? Agora, a gente vai mexer na parte do design, tá? O design, gente, é pra quando a gente já tem uma estrutura, já tem um, né? Vou dar um Ctrl-C, Ctrl-V aqui pra vocês. Vou pegar um Wikipédia da Dora. Você gosta da Dora, né, professor? Já que eu tô com, né? Já que eu tô com o cabelo da Dora, né? Eu vou pegar em inglês ainda, pra vocês treinarem. Ah, não. Ô, professora, eu não tô conseguindo entrar. Ele tá em inglês? Vou pegar aqui. Brincadeira, não tá em inglês, não. Eu acho que você tá a cama aqui, ó. A gente tem aqui as informações tudo bonitinha, correto? Na parte do design, tem como a gente mexer nessa parte, tá? Da estrutura dele, tá? Estrutura, tudo bonitinho, tá? Tem como a gente mexer, ó, tá? Ai, professora, eu não tô vendo diferença nenhuma. É na estrutura do texto, tá? Como que ele é dividido bonitinho. Tá? Deixa eu ver se eu entendo.
Como deixar maior, menor. Esse daqui. Oi? Esse aqui, ó, com o título. Esse daqui? Uhum. A gente vai colocar o título primeiro, tá? Exemplo, colocar a Dora como um título aqui. Uhum. Deixa eu tacar aqui, ó. Pronto, ó, ficou o título dela. Ai, que bonitinho. Tá? Fica desse jeito. É o design que você vai colocar pro seu Word, pro que você tá escrevendo. Professora, tem um tipo de gente, que eu não vou até, eu vou nem explanar, né? Obrigado, João. Tem uma galerinha que copia o meu trabalho. Tem uma opção aqui, gente, que é a maioria das coisas que eu faço, tá? Onde a gente consegue colocar uma marca d'água, tá? No design. Então, ó, você vem em personalizar marca d'água em imagem, ou marca d'água, não, ou sem marca d'água, ou marca d'água de texto. E aí você troca o nome do texto para sem copiar. Vacilão. Troca aqui, ó. Nossa. Aqui, ó. Tá? E aí fica aqui, ó. Sem copiar, vacilão, ó. Fica aqui a marca d'água bonitinho. Tá? Ó, personalizar. Não, ninguém copiou ninguém não, gente, ó. Semi-transparente, tem como deixar ela transparente não, também. De tem como deixar ela na diagonal e tem como deixar ela na horizontal também, ó. Ó. Aí fica desse jeitinho aqui a marca d'água, tá? Ó. Tá? Ah, deixa eu só tirar essa parte em branco aqui que ela tá atrapalhando. Vamos lá. Todo mundo entendeu, povo? Sim. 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 O povo não conseguiu falar mais. Sim. Oh, meu Deus. Adora. Sim, professora adora. Gente, vou derrubar a chamada, tá? E aí depois a gente volta, tá bom? Já voltamos. Diretamente de Hogwarts. Sumiu. Oi, meu bem. Eu vou trocar isso aqui, não adianta. Professora. Oi. Professora. Professora. Oi. Eu fiz merda. Você fez? Não, brincadeira, eu troquei o ponteiro do mouse. Meu Deus. Meu Deus. Para de ficar mexendo. Estados Unidos. Brasil. Tá bom disso? Porque daí quando eu for fazer em casa eu vou precisar só comprar o computador, porque meu computador tá travando até pra entrar em qualquer coisa. Você viu o computador bom, né, professora? Aí comecei nem tem computador. Nossa! Deixava, o bagulho tá na cara dura. Mas não tem computador mesmo. Tem você? Sei lá. Opa, bom dia. Os dois brigam. Não, não agora. Só mais pra frente. Para. Por quê? Tem que você começa a mexer? Não. Não, é isso. Por que ele não pode mexer? Vamos lá, gente. No curso, a gente tem matéria, certo? Sim. Aí me vem um professor de ciências e taca biologia no meio. Ele começa a falar um negócio mó full aleatório. É a mesma coisa que eu cortasse toda a parte que vocês precisam saber dos aplicativos e fosse direto para hardware. Vocês não iam entender nada de resto. Entendeu? Não discordo. Tá? Voltamos. Professora, a minha mãozinha tá mais bonitinha agora. Ela deixa tem eu pedir cinco dedos. Pro povo voltar. Cadê? É FS. Professora. É dois comandos pra fazer aqui, né? Ah, fiz pra eu, só porque eu tava achando tão bonitinho o negócio que eu fiz, agora bugou aqui. Ih. Ah, vai ficar assim, não tá fazendo aqui mesmo? Vou copiar, vou postar no Wattpad mesmo. Oi. Dá pra tocar a cor de fundo também. Eu não vou trocar isso aqui que é bonitinho. Ó, gente. Tem aqui, ó, marca d'água, personalizar, tá? Então, ó, a gente troca aqui, ó, sem copiar. E a gente coloca essa marca d'água,
tá bom? Aí, ó, tem como trocar a cor da marca d'água também, ó. Quiser deixar verde, tem como deixar verde aqui, ó, sem copiar, tá? Então, ó, tem como trocar a cor do fundo, né? Ó, tem como deixar assim, ó, que a gente já viu. Nossa, assim fica melhor. Oi? Salva normal, salva normal. Tá? Ó. Tá? Já tá aparecendo uma balada aqui, né? Fanfic. É só as fanfic aqui, ó. Ó. Borda também, tem como a gente mudar o tipo de borda. Tá, ó. Deixar assim, ó. Olha que lindo, maravilhoso. Parece uma coisa que eu não leria. Amei essa borda. Ó. Bordinha. Abordada. Tá. Abordar. Ó. Tá? Desse jeitinho aqui, ó. Tá, tá, agora eu vou ler essa fanfic. Peraí. Abordado. Altas piadas. KKKK. Ó, tem como vocês mudarem o efeito também. Meu Deus! Adorei. Lontra. E do nada, uma lontra. Tem como mudar também, gente, a parte de estrutura, os efeitos, tá? O espaço entre os parágrafos, ele pode mudar também. Tipo de fonte, você pode fazer uma balada na fonte também. Nas cores também, ó. Ó, que bonito. Tem como você combinar as cores. Ó, que bonito. Né? Adoro. Ai, que bonito. Não, gostei. Qual que eu gostei? Eu gostei desse aqui, ó. Tem como deixar assim, ó. Olha que bonito. Fica combinandinho, né? Então, ó, e aí tem como a gente definir isso daqui como padrão. O que, que seria um padrão? Como, né, toda vez que o Word abrir, ele vai aparecer desse jeito aqui pra mim. Então, a gente define ele como padrão e vai aparecer desse jeito sempre que a gente abrir o Word, tá? Recomendo pra quem tá aqui na escola, tá? Não colocar isso porque outras pessoas vão usar, tá? É, definir como padrão, tá? É, layout a gente já mexeu, referência a gente já mexeu também, tá? Correspondências, Mari, é aqui pra fazer, tá? É aqui pra fazer a mala direta, tá? Eu sei, eu vi. Revisão, tem a parte de ler em voz alta, ó. Olha, presta atenção, que incrível, gente, que vai falar. Quando você está com preguicinha de ler o texto de novo, você coloca em ler em voz alta. Exatamente, o Word fala pra você. Falam com o telespectador e sempre viajam ajudando seus amigos e ensinando os telespectadores a falar em espanhol, inglês, nas versões dubladas em português, com cada episódio seguindo sempre a mesma estrutura. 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 Aí, se você esse saber foco como, de um desenho pré-escolar com episódios no mesmo formato e personagens falando com telespectadores se tornou popular, sendo usado em muitos outros desenhos pré-escolares em anos seguintes. Alguns profissionais ligados a necessidades educativas especiais recomendam. Para! Parou! É, gente, isso daqui é muito bom. Ai, professora, eu tô com preguiça de ler o que tá escrito. Eu vou Word copiar, ler não, pra você. Eu vou copiar um livro no Word e vou deixar ela ler depois que é, exatamente aí, ó. Você pega o livro. Precisa falar. É, o. É Gabriel o nome que tá da. Nome da galera que tá do salão? Pronto. Eita. Gente, deixa eu pegar aqui rapidão, tá? Rapidão. Professora. Oi, meu bem. É, então, sobre de ler o texto ou o livro. Na verdade, existe podcast. Não, é audiobook, mano. Audiobook, isso. Tá? E eu tô fazendo o audiobook do meu livro, que nem tá pronto ainda, mas olha, eu vou. Olha! Bonito! Ó, gente, vem cá, ó. Aqui a página, tá? A página 63, tá? O que vocês vão fazer? Vocês vão fazer um ofício. Ai, meu Deus. Eu quero ver como vocês vão se sair fazendo sozinhos o ofício, tá? É, o ofício, ele tá na página 63, tá? É como se fosse um memorando, tá? Mas eu quero ver como vocês se saem sozinhos. Tem um monte de xizinho aqui no ofício, né? No livrinho do secretariado, tá?
Eu vou aproveitar, já vou mandar a foto pra vocês verem como é que é. Ah, sim. Tá? Lá no Google sala de aula. Como assim, órgão? FS09. Ó. Essa partezinha aqui, ó. Gente, vocês vão fazer do jeito que está aqui. Até com o xizinho. É só com um xizinho assim? Isso. Nossa, muito obrigada. Ó. Vocês vão fazer igualzinho. Não, vocês vão fazer igualzinho como está no livro. Olhem lá o Google Sala de Aula. Google Sala de Aula não, olhem lá o grupo da turma. Tá? Olha. Ó. E ele é responsável. Eu vou abrir aqui pra vocês. Ó. Deixa eu abrir a imagem. Se você for sequestrado, como é que você vai fazer? Ah, dá um jeito. Fala pro sequestrador, irmão, tem que fazer atividade do curso, mano, senão não passo. Ele vai entender. Tá? Ó, vocês vão fazer um ofício, tá? Vocês vão fazer desse jeitinho aqui. Do mesmo jeitinho que está aqui. Com todos os xizinhos, menos com essas setas. Essas setas são o espaçamento, tá? Novamente, gente, essas setas são os espaçamentos entre as linhas, tá bom? Vocês vão fazer igualzinho o que está aqui. Ou seja, eita, me mutei sem querer. Ou seja, eu me mutei, não sei como. Ó, você vai colocar 3 centímetros de largura na esquerda e 3,5 centímetros na direita. Isso é a margem. O espaçamento entre as linhas é de 1,5. Normal, igual da BNT. Tá? E aqui em cima, vocês vão fazer do jeitinho que está. Espaçamento de 1,5 igualzinho. Tá bom? É desse jeitinho. Ok? Olha o chat, prof. Olhei. Eu tava lendo, eu não consigo ler. Disse o líder. Ô, louco, mano. Adoro livros. Passa pra mim depois o seu book, que é o patrocínio. Faz uma vaquinha no cartaz. Tá? Então, gente, é isso que vocês vão fazer. Essa é a atividade de vocês, tá? Professora, não tenho o livro. Socorro! Acabei de mandar pra vocês lá no grupo da turma. Vai ter lá no Google Sala de Aula também essa imagem, tá? Porque vocês vão fazer igualzinho a ela. Tá bom? Ok? Oi. Você falou alguma coisa que sai aí? Sim, dá pra ouvir. Adorei. Convite na festa do Cauã. Tem, mas tem. Tem como ajudar? Vamos lá. Como coloca esse adesivo que tá lá em cima, você vai pesquisar Prefeitura de Sorocaba. Símbolo. Ou Prefeitura de São Paulo, sei lá. Sim. Olha, tá? Pega o coceno aqui, ó. Tá? Pega um desses daqui. Meninos, prestem atenção, porque o João perguntou. O João fez uma boa pergunta, tá? Como que pega esse símbolozinho daqui, tá? Ou... Oi. Boa! Ô, louco! Né? Do Brasil. Ó. Tá? Ó, essa daqui. Tá bom? É essa daqui, ó. Que apareceu essa daqui, ó. Essa daqui, ó. República Federativa de São Paulo. É esse bagulho aqui, ó. Tá bom? Esse bagulho. Bom, é esse símbolo, tá? É o símbolo do Brasil, tá bom? Que mostra que é nacional. Show? Pra você pedir um negócio mais ou menos assim, ó. Sabe aquele bagulho em cima do coisa que tá do lado do trem? Sim, eu entendo. Oi? Esse daí mesmo, tá? Esse daqui, gente. É só isso que vocês vão pegar, tá bom? Que é esse daqui. Beleza? Então, vocês vão colocar desse jeitinho aqui, ó. Estágio próprio, formação de saúde. Vocês vão fingir que vocês são da coordenaria, tá? Do coordenador, tá bom? E vocês vão fazer um ofício, tá bom? Ó, ao senhor, nome negrito. Na próxima aula, a gente vai preencher
tudo isso daí que vocês estão fazendo. Tá? Por que órgão? Órgão? Como assim? Empresa ou órgão? É empresa, empresa ou órgão público, um poder público. Foi uma das melhores coisas que eu já escrevi no chat. Pra copiar, pra copiar, gente, que estão perguntando aqui, ó, botão direito do mouse, copiar a imagem e taca no Google. E taca no Word, no caso, não no Google. Eu não posso precisar disso, eu posso tirar foto e colar. Não precisa baixar a imagem. Tá? Não precisa, ó, pra quem for fazer pelo celular, não, pra quem for fazer pelo computador, não precisa baixar a imagem. Pra quem tiver pelo celular, precisa, né? Oi? Não é o Windows 10 esse, é o Windows 8. Tá? Ativador? É. Aham, uhum, sim, tá. Oi. Mas eu sou o quê? Peraí. Oi? Você clica na imagem, botão direito do mouse, aperta o botão direito do mouse, copiar imagem, vai lá no Word e cola a imagem. Vai em colar e cola. Não, você me afirma, Mari, que bota é essa? Calma aí, Mari, você está assistindo uns animes meio estranhos. Recriar essa página. Pro, vai ter que recriar essa página no Word? Sim, Marcos. Sim. É o Marcos. Nome bonito? É o Marcos. Tipo, onde era? Ó, a Tainá já trabalhou aqui? Sim. E eu consigo ver o negócio dos prof? Até o outro? Beleza. Depois eu pego. Enfim, gente, é isso. Tá? É, vão lá em cima, ok? Agora é pra vocês irem lá em cima. Ficou com dúvida? Eu ajudo vocês. Tá? É, manda mensagem. Gente, evita mandar áudio pra mim, porque durante a semana inteira, em quase todos os horários, eu tô dando aula. Então, manda mensagem sem áudio, porque senão eu vou ver o áudio, só que eu não vou conseguir escutar, porque senão eu vou estar dando aula. Eu não posso escutar áudio dando aula, eu posso conseguir responder você, mas eu não consigo dar, tá? Então, gente, é isso, tá bom? Galera, vão lá pra cima, agora vai ser lá em cima, tá bom? Se vocês verem a galerinha lá em cima, pede pra eles descerem, eu vou mandar uma mensagem aqui, tá? Vou chegar lá para o bando de queda. Ai, a imagenzinha aí. Enfim, tá? É, gente, sobre a parte. Semana que vem a gente vai mexer. Prestem atenção! Na semana que vem a gente vai pegar e a gente vai preencher todas essas lacuninhas que tem. Tá? Beleza? Eu não sou muito de ler, mas parabéns. Boa. Vamos lá. Oi? Com o que mais ou menos? Mais ou menos, só a gente vai preencher as lacunas que tem no ofício. A gente vai montar um ofício, tá? Vocês vão montar a estrutura e na próxima aula vai ser vocês escrevendo mesmo, tá? É isso, tá? Aí a gente vai, vocês podem escolher qualquer tema, tá? O tema pode ser livre, tá? But it's really something telling me to run. Meu Deus, Mari, calma, peraí. Você não tem missão? Você tá atrasada na missão? Você tem que conversar com a mãe. Tá. E meu mãe, beleza. Beleza, vou conversar com ela. Professora. Oi, meu bem. Eu posso me enforcar? Oi? Eu posso me enforcar? Porque, tipo, eu nem vi que meu watch tá ligado. Doida, não, claro que não. Ô, professora, mas o meu watch tava ligado e eu cantei, puta que pariu. Meu Deus, não. Calma, Mari, calma, tá tudo bem. Respira. Alguém me mata, minha voz é uma merda. Meu Deus. Calma, quase saiu um palavrão, quase que eu tive que censurar aqui você, meu Deus. Enfim, Mari, gente, é isso. Beijos, tchau, tchau, até a próxima semana. Tchau, tchau. Sai do Word, por favor. Tchau, gente. Professora, tem um medidor aqui. Meu Deus, tá quente pra caramba o computador. Ué? Enfim. Vai lá, gente. Sobe lá, bonitinho. Sobe lá, tchau, tchau. Até.
até oi. Já se imaginou trabalhando no local mais, como posso dizer, mais rico? Deu uma espirrada aqui, mas tudo bem. Oi. Ai, deixa eu só vou trocar ali, tá, gente? O ID. Trocar o ID. Pelo Zoom mesmo, tá, gente? Não é, mas foi muito aleatório. Foi no dia, ele acordou assim e falou, mano.
pessoal que usa o lente. Não, ele voltou a usar lente normal, pô. Mas ele não tinha olho azul? Não, eu sempre desconfiei um pouquinho dos olhos dele, é um pouquinho. Essa garota é tipo, era um azul que era fora do normal, sabe? Não tinha como ser daquele jeito. É, realmente, não existe, né? É o Sharingan do o Alex pra pagar a finança do usuário, eu teria que vender o pastel. Pois é. Tem o quê? É, eu vi as crianças colocando no Snoop Dogg. Antes era outra coisa. Eu estava lá, eu dei aula pra essa turma. Oi, gente, tudo bom? Bom dia, boa tarde, boa noite. Baço! Padrinho? Quê? Como assim, padrinho? Bom dia! Oi, professora, bom dia, tudo bom? Gente, vocês gostaram do Cadu? Se não, eu chego pra ele logo e falo, então, mano, odiaram você. Vai embora. Não volta nunca mais. Gostaram? O Cadu, gente, ele é coordenador da escola de Jundiaí. Aí ele veio pra dar uma força. Sim, ele é muito fofinho, né? Ele é mó gente boa, eu gosto dele. Ele parece voz de locutor, aqueles vídeos lá. Olá! É, aqueles vídeos lá. Realmente. Bem-vindo ao Central das Gente Bem-vindo. Ele é assim, Cadu Jundiaí. Bate. Ele é muito fofinho mesmo. Ele é muito fofinho mesmo, gosto do Cadu. Aí, gente, eu tava falando aqui, tá? Que por enquanto, o Cadu vai estar, né, dando essa força, porque a gente tá vendo outras professoras, tá bom? Pra dar aula pra vocês, tá? Porque a gente não pode enfiar só qualquer pessoa, né? Então a gente pegou o coordenador, né, pra dar essa força pelo menos essa semana, tá? Semana passada foi o Eduardo, né? Ele, por enquanto, vai ser... Ah, sim, isso. Ele vai ser tipo um eventual, tá? Mas, de qualquer forma, ele vai passar a matéria pra vocês normal. Ele vai ensinar vocês normal, tá? Porque o Cadu, ele foi professor de inglês da escola. E aí ele virou coordenador, tá? Então, ele manja de inglês. Então, assim como a gente fica mais... Exatamente. Gente, se eu pudesse dar aula de inglês pra vocês, só que eu tipo, não manjo das regrinhas, igual a Bárbara manja. Eu só sei falar, mas manjar das regrinhas eu não manjo, então assim... Sabe? É, exatamente, sabe? Tipo, eu sei os bagulho, só que eu não sei explicar assim, né? Fala aí pra nós, então! Prof! Nossa, gente. Ai, vamos. Hello, good morning. I am Amandinha Gameplays. Tem que ser assim, né? Tá certo, não tá? Good morning. Pronúncia zero, mas tá certo. Eu falo de quem, tá? Good morning. Good afternoon. Nossa, tem que pegar mesmo, né? Não, meu sotaque, ele é bonitinho. Dizem que o sotaque... Sotaque de caipira dos Estados Unidos. É, então, né? Gente, eu morei por... Nossa, eu morei um bom tempo no Ceará. E aí, o meu sotaque, ele ficou melhor quando eu tava morando no Ceará, em inglês, do que eu aqui, vocês acreditam? Que é mais próximo. Eu não sei. É um pouquinho mais... Eu não sei por quê, mas eu lembro que era, tipo, mais próximo. Você ficava mais, sabe, de boa pra falar. É, exatamente. Tchau. E no próprio, né, no, na própria língua nordestina já tem umas palavras francesas enfiadas no meio, né? É incrível. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Verdade. Ó, gente. Coluna 3, tá? A Maria trouxe. Tô sem caneta azul. Tá sem caneta azul? Pior que eu... Tá, tem aqui um. Claro. claro, fiz. Eu vou só, gente, fazer a chamada de vocês aqui. Pietro tá entrando. Nossa, Pietro deu uma caída aqui. Vamos lá. Gente, é rapidão, tá? Com vocês foi de boa, né? Vocês subiram lá tudo bonitinho, né? Então, enquanto não tem a professora pra guiar vocês lá em cima,
Aí, na primeira aula, vocês sobem. Aí, na segunda aula, vocês descem. Igual a música do El-chan. Tá bom? É, exatamente. Tá igual a música do El-chan. Tá? Então, é isso. Vamos lá. Agatha não tá. Amanda tá. Andressa. Deixa eu ver se a Andressa tá só pra confirmar. It's me, Mário. Andressa não. Augusto tá. Emanuel tá. Ernesto. Quem? Quem? A Xaxara. Ô, louco, Amanda. Ah, mas é porque foi no Meet também, né? Então ela poderia estar instalando o Meet. Ih, tá explanando, Amanda. Estão te explanando aqui. Estão te explanando aqui. A Evelyn tá entrando. Fabrício tá aqui. O Gabriel Alessandro também. O Gabriel Dias não. O Heitor tá aqui. Nossa, por um momento eu buguei. O Heitor tá aqui. Henrique tá aqui. Jean não. O João tá muito quietinho. Ah, sabia, o João não tá. Na coluna 3. Jordan tá aqui. Luiz. Não. Nossa, o Luiz não tá aqui. Não acredito. Manu, não. Marcela. Cadê a Marcela? Marcela tá. Ah, tá. Maria tá aqui. Matheus. Olha, ele confirmou minha presença. Aqui. Tá aqui. Mônica tá aqui. O Pontes tá aqui. O Pietro tá aqui. Rachel. Cadê a Rachel? Tá aqui, a Rebeca também, Sara também, Victor também, Vinícius também, Vitor também. Então tá, então tá faltando a Agatha, Andressa, Ernesto, Gabriel Dias. Deixa eu cobrar esse povo aqui, pera aí. Vou chamar um por um. A Andressa, acho que a Andressa tá trabalhando na padaria. A Agatha, o Pãozinho de Jean. Hã? O Ernesto. O Gabriel Dias. Conheço o Gabriel Dias de outros rolês. É que ele foi um aluno na 111. De graça, professor? Oi? A Andressa dá pra conseguir uns professores. Nossa, queria, hein? Se ela aparecesse na aula. Luiz. Vou chamar um por um. Cadê? E a Manu. Pronto. Deixa eu ver. Foi a galerinha que eu chamei, aí eu vim aqui na... Ih, rapaz, coloquei aqui errado. Aí a senhorita Agatha. A Andressa. O Ernesto. É Agatha sem lata, não é mesmo? Aham. Uhum, é. Agatha. Entendeu? Que é Agatha. Professora, eu acordo de acordo com o de cima, o de baixo é impostor. Verdade. O cateto da hipotenusa do cosseno e da tangente me diz que é verdade. Nossa, professora, que susto. Nossa, gente, semana passada eu tive um susto. Que de manhã... Eu tenho uma mania de colocar meu celular dentro da mochila. E aí, eu cheguei aqui na escola pra dar aula, linda e maravilhosa. Eu, ok, eu juro pra vocês que eu acho que eu tive um inception, um déjà vu, que eu tinha tirado meu celular da mochila e eu tinha colocado aqui na sala. Aí não tava. Aí eu, pronto. Roubaram o meu celular. Roubaram o meu celular. Roubaram. Fui atrás. Fui, procurei, nada. Procurei, nada. Fui abrir minha mochila. Tava na mochila. Eu fiz o reconhecimento, eu fui CSI mesmo. Eu peguei, eu falei, tá, preciso fazer reconstituição. Eu saí daqui, eu fui pro laboratório 1, não achei. Fui no hardware, porque tinha passado no hardware, não tá. Voltei pra sala, que essa sala aqui, não tinha nada. Eu falei, ok, vou voltar. Voltei, olhei tudo, virei o pedagógico de cabeça pra baixo. E aí depois... Falei, tá, eu vou abrir minha mochila aqui, só por desencargo. Eu toquei assim, eu senti ele, eu falei, Deus, existe. Nossa Senhora. Faltou a gente mostrar aquele do game quebrado. Aham, foi, verdade.
Então, né? Nossa, teve uma aluna que chegou pra mim e falou: professora, você quer que eu ligue e eu deixo no silencioso? Nunca mais deixando silencioso. Ah, mas eu gosto de silencioso também, se for por isso eu não vou achar. Nossa, eu nunca vou achar. Eu devia ter aqueles negócios igual o carro, que você aperta, você tem uma chave e faz pique! Aí você. Ah, tá ali. Né? Devia, né? É uma sirene, exatamente. Igual... Né? Então. Minha mãe também, ela ficava brava comigo, ficando brava com ela. Ela ficava muito. Esse celular pra quê, Amanda? Se não é pra me atender, é pra falar com quem? Aí eu já. Quem, mano? Não tô falando com ninguém, socorro. Gente, vamos lá. Todo mundo já assinou aqui? Já. Vamos lá. Semana passada a gente teve as nossas apresentações de marketing, né? Lindas e maravilhosas. Né? Faltou um grupo. Então. Faltou um grupo, né? Eu não recebi uma volta desse grupo, nem vi nada. Ah, é? É, não vi nada. O João faltou provavelmente por causa disso. O João era desse grupo, provavelmente, né? Então, tipo, não tive feedback, não tive nada. Então, beleza, tá? Depois eu me resolvo com essa galera. Vamos lá. É, depois eu me resolvo com essa galera, tá? É, deixa eu ver. Sim, então, ele era desse último grupo. Professor, eu lembro que uns 4 anos atrás eu tinha baixado a PP e quando você associava ele, ele fazia um barulho. Nossa, sério? Vou querer. Vou baixar, porque eu preciso. Eu perco muito meu celular, gente. Nossa senhora, porque eu deixo ele muito guardado, nem eu acho. É. Então, gente, hoje a gente vai falar sobre marketing. Tirem os cadernos aí de vocês, tá? Vamos falar aí sobre telemarketing, o primo do marketing, né? Inclusive, mais velho do que o marketing, tá? O telemarketing. E mais sofrido. Mais sofrido, oi? E um pouco mais odiado. Um pouco mais odiado, né? Todo mundo adora receber uma ligação spam, né? Né? Você já recusa automaticamente. Depois que eu comprei esse celular aqui, gente, o Xiaomi, nossa, eu tô fazendo propaganda aqui, ó. Aí, ó, marketing, né? Nossa, toda vez que eu vejo spam, eu faço assim, ó. Tuque. O meu também, toda vez que já tira assim, já dá uma paz no coração. Isso não tem a ver com telemarketing, não tem a ver com marketing. Ah. Eu vi um vídeo, eu tava lá no República Coisa de Nerd, o Leão, e ali eu reagindo, um cara que ganhou tanto folheto de uma empresa que ele fez um tapete em casa inteiro só com esse negócio. Meu Deus! Nossa, mano, eu gosto de fazer, sabe o quê? É... Aí vocês vão rir, porque, mas eu, quando eu era pequenininha, eu fazia coleção de cartão de táxi. Nem existe mais táxi. Aí eu ficava fazendo, eu invoco, Yu-Gi-Oh, sabe? Eu invoco o Jorginho do táxi. Eu invoco o Cleitinho. Aí eu ficava brincando, assim, é o que eu não tinha irmã na época. Exatamente. Né? Então, a minha mãe fazia coleção de cartão de táxi, cabeleireiro e tudo mais. Eu jogo em modo de defesa. Aí as cabeleireiras eram defesa. Aí os taxistas eram tudo ataque. Ai, gente, era incrível. É, exatamente. Ai, gente, muito bom. Mas pior que era assim mesmo. Aí, vamos lá, gente. Queria ver. Nossa, mano. É só se vocês voltarem, sei lá, pra 2004. Nossa, então, só se vocês voltarem pra 2004, eu tinha 5 aninhos. E aí eu ficava tipo. Né? Eu cortava 2004 não. As ligações de telemarketing é que nem aquelas mulheres testemunhas de Jeová, você finge que não tá. É verdade. Nem tinha nascido, como faz? Então, né? Então, gente, vocês verem aí que são um pouquinho mais velhos que vocês. Nossa, só um pouquinho só. Então, gente, a gente vai falar sobre telemarketing, tá? O marketing, na verdade, ele veio antes do telemarketing, tá bom? Era meme, tá? Mas o telemarketing, gente, atualmente, né? Ele foi meio que robotizado, né? Atualmente, quando... Nossa, eu odeio aqueles robôs que te liga, aí não é número de spam, aí fala, alô? Aí você fica, alô? Aí passa pra outro negócio, aí... Tararana, você está recebendo uma cobrança de... Tararana, né? Então a gente exatamente. Xinga robôs? Oi? Então a gente xinga robôs?
Então, depende. É por isso que vai ter a revolução das máquinas. Aí a gente fica xingando o robô, viu? Fica xingando o robô e a revolução das máquinas tá aí próxima aí por causa dos destratando aí os robôs do telemarketing, tá? Vai começar por eles, inclusive. Eu não. Então, gente. Exatamente. Eu sei onde você mora. E aí, gente, o telemarketing, tá? Justiça pelos robôs, concordo. E aí, gente, o telemarketing, tá? Ele vai servir pra gente pegar e estruturar tudo bonitinho. Todos merecem respeito, concordo. Agora eu sou robonista, mas é verdade, gente. Gente, o telemarketing, tá? O que é o telemarketing? Telemarketing, gente, ele vai funcionar, tá? Como se fosse um local mesmo, como se a gente estivesse aqui, só que cada um vai ter, né, o seu telefoninho, que agora é tudo por computador, né? Seu computadorzinho, tudo bonitinho, pra você começar a ligar para as pessoas, né? Ou pelo menos era assim, até, né, ficar mais robotizado, tá? Porque robô não tem sentimento, robô não chora, robô não tem problemas psicológicos, tá? O mamaco. Então, gente, o telemarketing, ele é um sistema, tá? O conceito do telemarketing, ele vem de um sistema, tá? Que a gente vai fazer ligação de uma maneira planejada. Tá? E qual que é o objetivo do marketing? Obter lucro direto ou indireto conforme eles vão ligando, tá? Da onde que veio essa ideia? Teve lá na década de 50, 60, nos Estados Unidos, tá? Umas mulheres viram que as vendas delas estavam muito baixas em relação a um certo produto que tinha lá, que eu não me lembro, tá? Opa, tem um bebê aqui. A um certo produto que tinha, tá? Que elas vendiam. E aí, o que aconteceu? Elas resolveram pegar a folha telefônica, aquele livro telefônico, que tem basicamente o endereço de todo mundo, e elas começaram a ligar um por um, oferecendo isso. Então, o telemarketing começou a aparecer, tá? Ele apareceu, na verdade, por causa dessas mulheres, tá? E aí, depois que elas viram que tinham dado muito certo, elas começaram a fazer isso correntemente, né? Existe essa palavra? Correntemente. Então, o que que elas começaram a fazer? Elas começaram a ligar, né? Só que começou a ficar muito repetitivo, porque a lista, um momento acabava, né? Então, elas retomavam esse ciclo, tá bom? Então, o telemarketing é você escolher. Saudade das listas telefônicas? Eu não sinto saudade nenhuma. Nossa senhora, sério? Ah, é da turminha do Cadu, né? Ok. Aí, gente, o que acontece? A lista, tá? Elas faziam isso, eu tinha medo de lista também, eu tinha medo de encontrar meu número lá. Como que parou aí, oxi? Eu tinha medo também. E aí, gente, o telemarketing, no início, ele era pra vender, né? Ele era pra vender os produtos ou serviços. Depois eles começaram a fazer ligações sobre a satisfação que eles estavam tendo com o produto que eles tinham adquirido, tá? Então eles começaram a falar, então, você está satisfeito com os nossos produtos, né? Então eles começaram a perguntar mesmo, tá bom? Sobre o que eles estavam achando, né, do produto, tá? Então, a satisfação do cliente, ela começou a ser desse jeito, tá? Também, né? Através de ligação. Oi, Luiz! Tá? E aí, opa! Deixa eu voltar aqui pra vocês escreverem. Essa daqui é da aula do Cadu. Capu.
Ele não sabe se eu tenho como fazer. Deixa eu só passar aqui. É bem curtinho, tá? E aí, como começou, né? Como eu falei pra vocês, né? Começou desse jeito lá com essas mulheres, né? Pegando essas listas telefônicas. E aqui no nosso país, foi pego pelas páginas amarelas. Não sei se vocês já viram, né? Aquelas páginas amarelas, que geralmente ou tem vaga de serviço, ou tem vaga, né, de alguma coisa assim, né? Então, as vendedoras naquela época, elas começaram a fazer os anúncios também por telefone, tá? Ah, professora, mas deve ser muito fácil. Ah, dona Nilza. Então, gente, de um tempo depois, tá? Um tempo depois, o telemarketing, ele cresceu mais ainda, ao ponto dele se tornar um setor dentro do marketing, tá? Ao ponto dele se tornar, né, uma referência, né, um departamento dentro do marketing, tá? Então, ele cresceu o suficiente, deu certo, né? Atualmente, ele se robotizou, até porque vocês vão ver, gente, e vocês, né, até no início da aula, quando eu falei sobre telemarketing, vocês até mesmo falaram, nossa, tadinho, tudo bem, Amanda? Nossa, tadinho dos operadores de telemarketing, que não sei o quê, né? Porque realmente... Tá? Tudo bem, Luiz. Nem é porque é chatão, é porque dependendo da pessoa, você precisa ser muito profissional. Porque a pessoa anterior que você pode estar falando com ela, o problema dela pode ser completamente diferente da pessoa que está vindo, né? Porque a central de telemarketing, gente, ela vai ter departamentos minúsculos dentro dela. Então, tem o departamento do marketing para vender, o departamento de telemarketing para resolver problema, o departamento de telemarketing pro financeiro. Então, ele é divididinho dentro disso, tá? Às vezes, algumas empresas colocam tudo no mesmo balaio, colocam todas essas funções para uma, né, uma parte do telemarketing específico. Então, o telemarketing fica para saque, fica para parte de pagamento e fica para parte também de divulgação. Então, a pessoa precisa ser muito profissional. Porque, exemplo, eu sou uma operadora de telemarketing e a Sara entra, né, o problema dela, ela sai descascando, né, fala, xinga até a minha quinta geração, né, dos meus... Essa profissão, né, vai ser boa para masoquistas. Então, nossa, né, então, né, ela xinga até a minha quinta geração e eu preciso fazer o quê? Eu preciso fazer, resolucionar o problema dela, porque o telemarketing... é a ponta de comunicação entre a empresa e o cliente, tá? E eu preciso fazer com que ela saia satisfeita, além de que, quando eu desligar minha chamada com ela, eu preciso atender outra pessoa depois, né? E tentar ser o mais neutra possível, tá? Por que que vocês acham que foi robotizado? Porque você xinga o robô, não, né? Você xinga o robô não vai te xingar de volta. Né? Não, você não sabe. Menos o do Bradesco. Do Bradesco. Eu acho isso preconceito. É, mesmo menos ela. De resto, nenhum robô vai responder de volta. Você, Olá. O seu problema mesmo é psicológico. Tem que tratar com Vai se tratar, garoto. Né? Oi? Isso, tá? Dentro não só do telemarketing, todos os outros tipos de trabalho, gente, você não pode trabalhar mais que 10 horas, 9 horas no lugar, tá? Exatamente, por isso que tem, né, a rotatividade também de pessoas, né? Temos que ser inimigo natural do metaforando. Gente, de verdade, para você entrar na parte do telemarketing, ou você quer ser psicólogo, né? Eu já vi muito, de verdade, já vi muito isso. Em muitas centrais de atendimento ao cliente, eu já vi estudantes de psicologia irem lá para estudar, para ver o comportamento de cada pessoa, sabe? Isso é uma coisa, né? 15 segundos atrasados, decepcionada, Amanda. É, Amanda, aí, ó. Chegou atrasada. Então, gente, o setor do telemarketing, ele foi ficando cada vez mais robotizado, por quê? Como, né, aconteceu muitas alterações em relação à própria tecnologia, tá? Também isso foi afetando o telemarketing, tá? Porque ele foi ficando mais robotizado, porque os robôs, eles eram mais rápidos e tinha menos aquela troca de setor.
Ah, vou passar pro setor do financeiro. Aí, tarararara. Aí tocava a musiquinha pra passar pro outro setor. Anana. Aí você ficava na fila de espera. Aí terminava. Geralmente era aquelas musiquinhas de elevador, sabe? Aquela musiquinha de elevador. É, exatamente, né? Nossa senhora, eu fui resolver. Nossa, era nesse momento. Sabe o que minha mãe fazia? Minha mãe ligava lá. Aí deixava ela na fila de espera. Espera? Espera. Virou Cebolinha. E ela? Deixava, ela ficava na fila, né, pra esperar ser atendido. Ela dava o telefone pra mim e ficava, escuta que eu vou fazer as coisas de casa. Ela dava pra mim, aí eu ficava lá. Aí minha mãe ia fazer outro rolê em casa, aí quando falava, alô, eu, mãe, mãe! Mãe, mãe, mãe! Atende aqui! Nossa, teve uma vez, tava acontecendo isso, que eu tava no meio da minha mãe, tava na mesa, ela deixou o celular e me viu a voz assim, e foi fazer as coisas, né? Ela entrou na casa, do nada, cara, alô, alô, ela saiu correndo. Pois é, podia tocar, imagina tocar um Bruno Mars. I'll talk it to the moon. Eu ia ficar assim. Vai. Assim. Nossa, eu ia só no batidão, mano. Ia ser legal. Eu vou ficar na fila de espera. Manda cantando. Então, gente, acontecia muito dessa troca de setor, né? E na parte do robô, o robô ele já vai fazer, né, essa parte de transferência para você automático, né? Fazendo um baile em casa com as músicas do telemarketing. Aí fica. Vai, gente, vai. Assim, ó. Só, só no passinho do telemarketing, vai. Então. Imagina. Então, gente, o que aconteceu? O telemarketing, tá? Ele servia literalmente mais pra vender anúncios e posteriormente ele virou um saque. Tá? Então, de início, era só para ligar mesmo, para oferecer as coisas. E aí, depois, ele começou a ser um saque para as pessoas ligarem, tá? Até porque, naquela época, eles tinham identificador de chamadas. Então, eles conseguiam ligar de volta. Então, começou a ser um saque não porque eles queriam, mas porque meio que, né, se tornou obrigatório. Então, se quebrasse alguma coisa... mano, o bagulho chegou quebrado aqui! Oxi! Né? Então, aí, chegou quebrado aqui o negócio hoje. Vem arrumar, né? Então, ele começou a virar um saque também para essa ponte entre o cliente e a empresa. Por isso que o telemarketing, gente, ele nunca, quando você... Nossa, você fala em cancelar? Nossa, você parece que está dando um tiro no operador de telemarketing. Ai, não. Aí ele começa a falar. Eu vou mostrar para vocês depois. Rapidão, um vídeo do Luba. Mas eu vou passar, tipo, por uns 5 segundos o vídeo do Luba. Tá? Então, eu atendo sempre o telefone da minha avó. Eu só escuto aquela voz de mulher, o homem, eu desligo na cara, né? Luba lindo? É, mano. Se tocasse João Gomes, então... Não sei quem é João Gomes, espero ser, né? Espero que seja uma pessoa boa. Não sei. Não sei. Não sei quem é. Eu espero que seja muito bom. Beleza. Gente... gente, uma boa coisa que o operador de telemarketing precisa ter boa dicção. Ou seja, eu já não consigo entrar, né? Eu já não consigo entrar. Eu não conseguiria nem imaginar. Nossa senhora, boa dicção. Né? Não, já não consigo entrar, não tenho uma boa dicção, né? Nossa, professora, mas você é a professora. Pois é, pra vocês verem que até como professora eu erro às vezes, né? Então, precisa ter uma boa dicção, tá? Nice atendente, deixa quieto então. E deixa quieto o quê? Peraí. Ixi, nem tem como. Ah, tá. Aí, simpatia. Sim, gente, eu sei que às vezes a pessoa parece ser muito chata quando ela te atende. Que ela está funcionando. Mas, gente, verdade. Quando eu tive um problema com a Vivo, nossa, eu vou explanar mesmo, não tô nem aí. Eu tive um problema que eles duplicaram o meu contrato. E aí veio duas contas pra mim. Como se eu usasse duas contas. Como se eu usasse duas coisas ao mesmo tempo. Não tem nem como fazer duas. Aí eu liguei, full pistola. Lá. Já começou errado porque me passou pra outro setor. Começou errado. Eu liguei lá, o robôzinho me atendeu. Super gentil. Clonaram a conta da professora, clonaram. Super gentil, passou. Aí eu fui lá, conversei, passou para outro setor, que era o setor de troca de contrato. Eu expliquei.
Aí a moça... Te passou pra outro setor onde te ajudou. Aí falaram que o número tava cadastrado errado. Um tava, na minha casa é 365, tá, uma tava 365, outra tava 375. Ou seja, eu provavelmente tava pagando a conta de outra pessoa também. Né? Então, assim, aí... Mentira, que nem na minha rua não tem nem 375. 375 é um terreno baldio. Não tem nem como instalar um negócio lá. Aí... Ela foi me passando para outro setor. Aí eu cheguei, aí eu perdi a paciência. Gente, eu sou uma pessoa muito paciente, eu perdi minha paciência. Aí eu falei, pelo amor de Deus, não dá, cancela. Falei, cancela, mudou completamente. Voltou a pessoa, não senhora, eu entendo sua situação, que não sei o quê. Aí ela me conquistou, porque eu tava tiltada, aí ela diminuiu coisa, aí eu diminui também. Então, gente, a pessoa precisa ter uma simpatia, ela precisa ter um jogo de cintura também muito grande. Pois é, ela teve um jogo de cintura que, para, eu bato palma pra ela, né? Parabéns. Então, assim, é, geralmente, né, uma galera que já é mais experiente no marketing, ela já vai, no telemarketing, ela já vai fazer isso. Pessoas que são inexperientes, que geralmente, gente, querendo ou não, telemarketing é um setor que ele tem muita rotatividade de gente, tá? Entra e sai gente com muita facilidade, tá? Que é uma pressão grande, né? Eu não serviria para ser intendente de telemarketing. Eu também não. Né? Não, então. Não, eu ia ser Eu perderia minha paciência rapidinho. Eu ia clicar no botão de mudo e ia falar, vai se... Eu serviria pra tá com pessoa... a internet ruim, fala que vai cancelar, que aí do nada a internet fica boa. Verdade, Luiz. Eu que é verdade. Verdade. Eu serviria pra ser aquele. O cara do outro lado do telefone. Mágica, exatamente. Mágica. Olá, bom dia. Tudo bom? Quem posso ajudar a senhora? Bom dia. Requisitos para telemarketing, deixar as pessoas bravas. Se a pessoa falasse cancela, eu ia dizer, boa escolha isso aí, do Paraguai não presta. Maria sincerona, né? É sobre isso. Empatia, gente. Isso é uma coisa que é difícil, né? É difícil ter empatia, né? O atendente de telemarketing, ele precisa entender o que está acontecendo com a pessoa do outro lado. Exemplo, técnico da Vivo, que quando você está com problema na internet, ele fica falando umas 300 vezes se você já viu se o cabo está conectado, um diacho pro negócio, né? Tá conectado? Tá conectado! Tá conectado, moço, não aguento mais. Ele tá ficando suando já aqui. Né? Espera 3 segundos. Aí, 1, 2, 3. Aí conecta de novo. Espera 5 segundos agora. Espera 5 segundos. 1, 2. Desliga e liga de novo, exatamente. E, gente. Ai, se não ficar bom, então, né? Desliga e liga de novo, exatamente. É isso mesmo, né? Gente, nossa, gente, teve quando eu quebrei o conector do fibra óptica de casa. E o cabo de fibra óptica, ele não sai, então ele tava grudado. E aí eu liguei lá na central, aí eles chegaram pra mim, tá conectado no modem? Aí eu, senhor, eu quebrei o cabo, eu quebrei o fio. Aí eu falei, moço, eu sou professora de... Eu juro pra vocês que eu falei, moço, sou professora de tecnologia, tá? A única coisa que aconteceu é que eu preciso de outro conector. Eu não consigo tirar do modem esse daqui. Eu tô sem o cabo da fibra óptica, tá? Que provavelmente quebrou o vidro do cabo. Eu só preciso de outro cabo. Eu mesmo conecto aqui. Não tem problema nenhum. Eu só preciso que resolva esse negócio. Porque eu não tenho. Aí, beleza, mas tá conectado? Aí, beleza, tá tomado? Gente, eu vou fazer. Eu só preciso disso.
Eu pulei todo o script do cara. Eu falei, moço, eu sei que você tem um script aí, mas eu já sei o que tá acontecendo. Eu só não tenho as ferramentas em casa, porque tava na pandemia, pandemia mesmo, que ninguém poderia sair de casa. Então a escola não tava aberta pra eu roubar os bagulho daqui da escola e levar pra casa, né? Já iniciou, montem, senhora. Gente, aí eu falei isso pro cara, mas ele tava tentando, sabe? Eu que não tava com paciência mesmo, porque, gente, a pessoa perguntar pra mim essas coisas é uma... Eu já falo, eu sou professora de tecnologia, eu já sei o que tá acontecendo, eu só preciso do negócio aqui, só traz aqui, não precisa nem fazer nada. O técnico pode tomar até uma água, um café aqui, almoçar, né? Pode ficar aqui de boa, eu instalo bonitinho, né? Obrigada. Mas tá ligado na tomada? Exatamente. Aí você terminou a ladainha daí, ok, não é do setor? E foi duas. Nossa, nossa senhora, é isso mesmo. Aí, gente, a empatia, tá? Eu sei que às vezes é difícil. Até a gente, pra ter empatia com os operadores de telemarketing, né? Mas a pessoa, ela precisa se esforçar pra, né? Pra fazer o cliente falar o que tá acontecendo com ele. Porque, gente, muitas pessoas só vai vir com quatro pedras na mão e não vai falar, né? Não vai falar nada, só vai falar que vai cancelar, né? Mas a professora tá quase virando super saiyajin. Eu fiquei até vermelha aqui. Mas o fio tá conectado. Tá tudo bem, empatia. É, exatamente. Empatia, né? Diálogo. É equilíbrio emocional, gente. Isso, esse daqui, ó, é pesado. Resolve rapidinho. Tá? Esse daqui é pesado. Por quê? Né? É equilíbrio emocional. Gente, em muitas empresas de telemarketing, tem muitas não, algumas, não são todas. Eles começaram a criar uma sala, né? Para o tempo livre dos operadores de telemarketing, né? Tempo, né, livre de... Lazer. Exatamente. Onde tem, né, bilhar, tem boliche, esses negócios, né? Por quê, gente? Você tá lá sentado, tomando porrada o dia inteiro. Às vezes nem é porrada, às vezes você faz uma venda, né? É desgastante, né? Eu não teria equilíbrio para isso, então. E, gente, em muitas empresas, como eu falei para vocês, né? Mas qual é a operadora da senhora? O Matheus já tá com o script inteirinho já montado. Você precisa ter um equilíbrio emocional muito grande, porque é muita pressão. As metas, né, sempre vão ser altas, né? E se a pessoa cancela o produto ou cancela o serviço, isso cai pra você, né? Então, assim, hoje em dia O salário da pessoa do telemarketing é baseado no que elas vendem? Não, tem um salário base bonitinho, tá? E aí depois tem as premiações. Obrigado, Pietro. Eu vou derrubar a chamada, vou aproveitar para pegar minha garrafinha d'água, que eu não tomei água ainda. Se hidratem. Tá nervosa, senhora? Tô bem, eu acho. Tô bem. Tô tremendo aqui, né? Beba água, vou beber água, gente, rapidão. Se eu vou derrubar a chamada, a gente já volta. Ó, 3, 2, 1. Eu virei o Neymar. Eu sou. Nossa, gente. E o seu filho? Nossa, Nanda. Eu vou contar pra vocês depois, pra quem voltar com o seu ontem lá no moto. Ai, meu Deus do céu. Eu acordava
Nossa, eu acordava assustada. Eu coloquei um metal pra eu acordar de manhã. Pra eu já acordar no ódio. Yes! Aí. A musiquinha do seu singer é bom pra você acordar. Você já acordava aqui, ó. Uhum. O do Xiaomi é gostosinho também, mas. Saudade, Samsung. É! Já acorda no susto já. É a sua mãe falando que já é 10 horas da manhã. Já é 10 horas! Levanta! Mãe, mas que porra é essa? 7 da manhã? Eu ainda não consigo despertar pra minha mãe falando. Já é meio-dia, levanta, mãe. Mãe, grava aqui pra ela falar. Já é meio-dia. Já é meio-dia. Obrigado, mãe. Ela não vai entender nada. Exatamente. Aí, Zens. É, eu vou pegar rapidinho. Eu vou pegar o vídeo do Liba. Liba? Do Liba. Liba? Liba. Do Liba. Do Liba. É, Luba Atendente. Que é. Não é o da Microsoft, é o outro. Cadê? Ah, esse daqui, do serviço telefônico, que é incrível. Cara, é legal o canal dele. Eu vou pular, tá? A introdução. Ao invés de usar ferramentas. Ai, sai daqui, moço. Computador. Telemarketing. A Plot Twitch, estão me escutando. Esse vídeo é muito bom. Peraí, eu vou pular. Peraí. Era. Pronto. É aqui que começa. Vamos lá, gente. Aqui começa o desastre. Eu vou deixar por uns 3 minutinhos, 4 minutinhos no máximo, tá? É o quão, mostra o quão antigo esse vídeo é. Ok, perdão. Vamos lá. Vou pegar minha água. Desculpa, boa noite. Boa noite. Eu quero só cancelar o meu número. Eu quero falar pra você, por gentileza. 22. O jeito que ela fala já me irrita, tipo, já cortou o cara, tá ligado? Número de DDD, banana. Ok. Confirmando dados, ok. 3 minutos já, meu Deus do céu, já tava surtando. Senhor, qual o motivo da ligação, por gentileza? Ah, não se faz que tu lembra muito bem qual era o motivo. Ele falou lá no começo antes de falar o DDD, por gentileza. Sim, eu quero cancelar a minha linha. Senhor, mas eu tô olhando aqui no sistema. Ok, me confundiu o número. Não é possível. 19. Não é possível. 531. Essa foi cancelada. Essa continua me mandando conta num outro número que eu nunca usei na vida, mas que era dependente do pedido. Eu imaginava que tinha sido cancelado junto, mas eu continuo recebendo conta. Ok, foi justo, tá? Imaginei que tinha sido cancelado. Mas beleza, tô recebendo, mas eu quero cancelar, ok? Não tá pedindo reembolso, ele não tá pedindo nada absurdo. Só que ele só tá pedindo o cancelamento da linha. Ok, esse número foi cancelado. Né? Você me falou, eu espero que sim, pelo menos. Só um momento, ok. Eu não fico esse tempo todo no telefone com a minha mãe, mano. Vamos vivo. O motivo é que eu tô insatisfeito com o produto. Tá insatisfeito com o produto? Pra simplificar, é isso. Eita, acabou a bateria, peraí. Nossa, acabou a bateria do meu coisinha, gente. Pera. Acho que ele ficou ouvindo a gente xingando. É verdade, é a evolução das máquinas.
Não vai ter mais aula, não sei. É, exatamente, viu? Viu? Eu não fui comprado pra isso. Vamos lá. Esse silêncio. Mas eu sei, meu palmo se gravou em casa. Se alto. Jesus Cristo. Mas eu sei, senhor. Eu vou te mostrar. O segredo da minha satisfação é que o celular não pega bem, a internet é ruim, me cobram um monte de coisa que eu não consigo entender e por aí vai. Aqui, esses intervalos que falou no começo do vídeo, parece que ela tá passando, olha só, ele disse isso, o que eu faço agora? Nossa, mano, tem um lugar reservado no inferno pra essas pessoas, mas coitadas, cara. É aquele negócio, elas têm um emprego, elas precisam desse emprego, e elas são obrigadas a fazer isso, senão perdem o emprego. Então, eu até tenho um pouco de empatia com essas pessoas, apesar de surtar de vez em quando. É, terminou, ó. Gente, 7 minutos, eu não fico nem com conversa nem direito com a minha mãe. Vamos lá, gente. Vamos lá. Então, ó. Ai, mano. Tá? Acabei dando spoiler sem querer, ó. É, outra coisa, gente. Então, nesse vídeo, vocês viram que a pessoa, né? A pessoa que estava fazendo o telemarketing, né? Tava tentando atender o cliente. Era uma pessoa inexperiente. Ela não tinha experiência. Não tinha experiência. Tá? É isso que eu ia falar, inexperiente. Né? É, ela não tinha experiência, então ela tava meio que passando assim, olha, falei o que tá no script agora, e agora o que, que eu faço? Né? Ela perguntou mil vezes, tá, mas qual é o seu motivo de insatisfação? É, então, né? Então, eles vencem pelo cansaço. Tá? Senhora, eles vencem pelo cansaço. Tá? Pela quantidade de tempo que você já está lá. Por isso que a maioria das vezes minha mãe me entregava o telefone e ia fazer outra coisa em casa, né? Porque eu não tinha nada para fazer, só estudava na época, né? Então eu ficava segurando lá o telefone. Aí quando eu entregava para ela, né? Então assim, na parte do telemarketing, gente, é assim mesmo, tá bom? Atualmente você não pode mais fazer essas coisas. Tá? Eles têm um limite, né, de 3 a 5 minutos para você resolver o problema do cliente e já passar para o outro, tá? É, porque antes, gente, era quase desumano fazer o cliente ficar esperando, sei lá, uma tarde inteira. Nossa, eu lembro da minha mãe indo conversar com a telefônica e minha mãe ficava uma tarde inteira para resolver um negócio da internet lá, né? Sara, por que os gritos de raiva aí? Exatamente, né? E, gente... Talvez os que não têm muita experiência, talvez tenha, tipo, anotar no papel. Isso. É que hoje em dia eles têm os computadores, né? Deixa eu colocar pra essa cirurgia. A gente tem os computadores, né? Então, assim, fica mais fácil, né? Da gente conseguir conversar com as pessoas que estão do outro lado, né? Então, fica mais de boa, né? Gente, deixa eu só passar aqui pra trilhar vocês. A minha mãe também fazia isso. Deixar o celular comigo e falar, mãe, mas eu tô tocando música. É. Eu deixava isso quando eu me disse. Tchau, mãe. Se resolve aí. Beijos. Foi embora. Ó, gente. E sumiu. No meio da... O DDD. Ó. Gente, ó. Atividade de hoje, tá? Vocês vão pesquisar o que é um telemarketing ativo e um telemarketing passivo, tá bom? Depois disso, procurar algum vídeo no YouTube sobre um atendimento de telemarketing e colocar as seguintes coisas. Qual foi o tipo de telemarketing que começou o vídeo? Se foi o telemarketing ativo ou passivo? Qual que era o problema do cliente? Qual foi a solução do operador de telemarketing? O problema foi resolvido? Se sim ou não, o porquê, tá bom? Aí vocês colocam o link do vídeo junto com a atividade. Coloca do Luba. Tá? Nossa, pode botar. Tem outros do Luba que ele fez, né? Vocês podem botar. Eu assisto. Tem o atendente da Microsoft também, que a mulher tava craqueando a Microsoft. Ela, né? Ficou com raiva e falou, não tá funcionando. Não tá funcionando, mas a senhora craqueou. Como assim, usei? Tá falando que eu tô usando? É isso! Nossa, tá falando que eu sou usuário? Ô, professora! Oi!
Chegou um dia que o meu pai assinou um negócio lá, um plano da Claro. Nossa. Que tava na oferta. Aí, além de ter largado todo o celular dele, esse plano, os caras ainda pagou o dobro. Pediu pra ele pagar o dobro. Nossa, nossa senhora. É, aí é triste. Pois é. Aí, gente, acontece essas coisas, né? Enfim, o operador de telemarketing é um tipo dos marketing, assim, que eu tô vendo que mais pra frente nem vai existir mais. Né? Nem vai. Nem vai existir mais. É uma das profissões que realmente é uma... As mais antigas, mas mais pra frente nem vai existir mais. A gente quase não conversa mais com as pessoas por telefone. A gente resolve tudo pelo saque. Ou por chat. Ou por voz, né? Vídeo chamada, né? Então, é isso, tá? Então, gente, próxima semana a gente vai começar a ver sobre PowerPoint, finalmente, né? Vou mostrar. Power Ranger, força animal. A gente vai começar a ver PowerPoint, tá? Acabamos o bloquinho de comunicação e vamos pro bloquinho de PowerPoint. Se preparem que vocês vão fazer bastante apresentações. Tá bom? Show? Ai, que legal. Nossa, aquele PowerPoint de experimento que você pode pegar... Aquelas planos de fundo mais bonitinhos, mesmo verdade. A comunicação foi muito rápida. Oi, Emanuel. A parte de comunicação foi muito rápida. Foi, né? Vocês já estão em 5, 6 aulas já? 7 aulas. Já. Já vocês já estão na 7 aulas. 7 aulas. Um mês e meio? Aham. Nem parece. Passou rápido, né? Isso é lindo. Uhum, gente, só uma coisa que eu queria falar aqui pra vocês, tá? Dia 7 de setembro, a escola não vai funcionar, tá? Dia 7 de setembro é terça-feira, é feriado, tá? A escola não vai funcionar, então se algum pai, alguma mãe vier aqui pra pegar algum livro, pagar, tá? Não, a escola não vai estar funcionando. Tá bom? Só tenho que ver direitinho se não vai estar funcionando ela inteira ou se a parte administrativa vai funcionar. Aí eu mando uma mensagem pra vocês. Beleza? Gente, beijocas, tá? Se cuidem. Até a próxima aulinha, tá? Até a próxima semana, né? Beijos de luz, tá? Um beijo nas moléculas do seu coração. Bom final de semana pra vocês. Tchau, professor. Tchau. Tchau.